da língua. Então, galera, a gente tá aqui agora num ambiente que é mais, né, com pouca luz, low light. Então aqui vai ser bom pra gente fazer um teste, tanto na foto quanto no vídeo, sobre o ISO dela, né? E até mesmo a estabilização, podendo usar o obturador a 1x50 às vezes, vamos dar uma olhada. Primeiro eu tô fotografando aqui a 1/100 e a 1000 de ISO. Agora eu vou dar uma achada aqui para 1x50, vamos ver o resultado. Perfeito, continua assim. Legal. ISO 1000, 1/50. Continua nessa. Aí. Um pouco mais de baixo. Pegar da maior amplitude para a perna. Isso. Feito. Aí. Legal. Agora vamos tentar fazer uma sentada. Meio de lado assim. Isso. Lindo. Aí. 3, 2, 1. Legal. Só mais um pouquinho perto. Aí. Aí. Bacana. Mais uma só agora de pé. Tenta fazer meio como se tivesse de apoio aqui assim. Eu vou fotografar daqui pra lá. Na verdade, lá pra cá primeiro, depois eu faço o inverso. Isso. Aí, linda. Show, show. Aí, perfeito. Só a última, continua essa variação, que é fazer mais de meio corpo pra cima. Isso. Perfeito. E vamos fazer o teste do ISO rapidão. Para o teste do ISO, você pode ficar aqui mesmo ou sentado. Pode subir para cima. A gente vai precisar desligar as luzes aqui para mostrar o ambiente com pouca luz. Quer ajuda? Peraí.